Doutor Pimpolho. Ô, Slid, se o Dr. Palhares me ligar, fala pra ele que a reunião tá confirmada, viu? Tá bom. Bom, deixa eu passar no almoxarifado pra falar com o gerente de compras. Ai, meu, que dor de barriga. Putz, ai, não vai dar nem pra ir até minha sala. Meu, onde é que será que tem um banheiro de funcionários? Putz, achei. Ai, tá quase. Ufa. Meu, sabia que aquele pedaço de carne assada fria que eu comi ontem de madrugada na geladeira não ia me cair legal. Você tá louco, pô. Doutor Pimpolho, se depender de mim, podia morrer amanhã que não ia fazer falta. Com certeza, viu? Já pensou se ele tivesse aqui no banheiro escutando a gente, hein? nem me fale, viu? Ia sair da cabine e ia querer demitir a gente na hora, pô. Mas ó, se ele fizesse isso do jeito que eu já tô de saco cheio desse cara, eu enfiava a mão na cara dele, pô. Dava um soco na boca daquele baixinho forgado que ele ia ver os dentes dele onde ia parar, viu? Falando mal de mim pelas costas, hein? Os dois podem passar lá no RH agora e acertar as contas, meu. Doutor Pimpolho! Doutor Pimpolho, acorda, doutor Pimpolho! Slade? Doutor Pimpolho! Ai, cadê seu dente, doutor Pimpolho? Doutor Pimpolho...